Estéril, ó. Ó o que eu vou fazer aqui, rapaziada. Deixa eu falar, mano. Bota o cinto! Viu? Fiz o que o Paulo faria se ele tivesse aqui. Sim, a gente gostou? Chama na joelha. Fiz uma homenagem pra ele, né? Só já tá aqui em cima, já tá em cima.